Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galerinha, muito obrigado por todo mundo que está chegando, curtindo, comentando, se inscrevendo no canal e ativando as notificações para não perder nenhum vídeo. Lembrando que hoje a gente começa a nossa terceira remessa de Kinder Ovos aqui nesse canal, tá? Nós vamos abrir a partir de hoje mais 10 Kinder Ovos rumo aos 100 personagens. Beleza? Dito isso, eu peço também que vocês vão lá no Instagram, siga a gente, é o @QGdoBoficial. Lá no nosso perfil, no nosso Instagram, a gente deixa todas as imagens, as fotos de todos os brinquedos que nós já abrimos aqui no canal, beleza? Bom, sem mais enrolações, bora pro primeiro vídeo de hoje, que é o Funko Harry Potter da Kinder Joy, tá? Ele abre dessa vez a remessa rumo ao 30º personagem, ao 30º brinquedo. Seguindo aquela ordem que a gente já conversou aqui antes, esse Kinder Joy, ele chacoalha. Então tem grandes possibilidades de que o que esteja aqui dentro seja de fato um Kinder Funko, né? Personagens de Harry Potter. A gente já abriu aqui um Funko do Rony. Quem sabe a gente não abre ou um Harry ou uma Hermione dessa vez, né? Bom, vamos parar de enrolação. Vamos abrir, porque eu estou extremamente ansioso e eu acho que não vai ser repetido, não. Tem muitas pessoas que estão me perguntando o que a gente vai fazer com os chocolates, já que eu só vou poder comer em dezembro. Pessoal, eu vou ensinar uma receita para vocês no nosso especial de fim de ano, tá? Tanto aqui do canal quanto lá do meu Instagram. Nós vamos fazer o Natal em Hogwarts. Então, vai ser um especial de fim de ano voltado para o universo de Harry Potter. Então, não perca que eu vou ensinar essa receita muito em breve para vocês. Por enquanto, a gente está apenas guardando os chocolates, beleza? Bom, deixa eu deixar aqui de lado e pegar aqui o que realmente importa, que é o brinquedo. Eu sei que é um Funko, porque tá balançando bastante, e assim, eu espero do fundo do meu coração que não seja um Rony, né? Isso porque nós já tiramos um Rony antes. Vamos abrir aqui para nós vermos. Ah, beleza. Bom, não foi dessa vez, pessoal. Infelizmente, nós tiramos mais um marca-página, tá? Do Draco. Por que que eu falo mais um? Porque nós já tiramos um na remessa passada. Eu não sei se vocês se lembram. Tem o vídeo aqui, tá? E os vídeos estão também na nossa playlist Missão Kinder. Corre lá para assistir todos os vídeos que a gente já lançou. Ó, então, basicamente, nós tiramos aqui mais um marca-páginas. Nós já temos o Funko do Rony, estamos em busca. Aliás, nós já temos o Funko do Rony e da Edwiges, né? Agora nós estamos em busca do Harry e da Hermione. Bom, pessoal, o vídeo de hoje é esse, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. É uma pena nós termos tirado um personagem repetido, mas como a gente tem um monte de Kinder Ovo ainda para abrir de Harry Potter, com certeza vão vir ainda muitos outros personagens repetidos, infelizmente, tá? Mas eu espero que vocês continuem com a gente aqui nesse nosso especial. Já sabem, curta, comenta e compartilha, se inscreva no canal e, por favor, ativem as notificações para vocês não perder os próximos vídeos. Eu espero vocês aqui, né, amanhã, para mais um vídeo novinho, tá? Para mais um vídeo onde a gente vai abrir um Kinder Ovo. Amanhã não vai ser Kinder Joy, tá? O próximo vídeo será realmente um Kinder Ovo. Nós ainda não sabemos se vai ser Space, meninos, meninas, enfim. Fiquem aí e não percam o próximo vídeo.
Por hoje é só. Um forte abraço. Espero vocês amanhã. Valeu!